no acaso ia, não vou mais. Vou pela fé na tua voz, que soará todos os dias, me tirando medo. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Paz, tu sabes todos. Olá, meus queridos, minhas queridas, tudo bem com vocês? Esse é o JB com vocês, na sua rádio, a Rádio da Alegria, a rádio que está sempre com você para comemorar seu aniversário, para poder para tocar sua música bonita e você se sentir feliz no seu dia. Bem, meus amigos, hoje é o dia de alguém que é empreendedor, de alguém que é pregador, e de alguém que é pai, e de alguém também que é um grande amigo. Meu amigo Gustavo William, uma salva de palmas para ele. Bem, meu amigo Gustavo, aqui na rádio também, mais um ano bonito, mais um ano festivo, mais um mês gelado. Esse mês de julho é um mês gelado. Chegou o seu dia, meu querido, aqui na rádio também. É muito bom a gente se encontrar aqui na Rádio JB novamente. É isso aí, mais um ano se passou e você agora é uma outra pessoa, no sentido de que você não está mais aqui perto da gente, na família Dom Bosco. Você agora está mais longe, né? Mas continua Belo Horizonte, né, meu amigo? E mesmo assim a gente não esquece dos nossos amigos que saem de perto de nós, e a gente tem muita lembrança boa dos nossos queridos amigos. Agora, né, nós podemos ter a lembrança do Gustavo aqui pregando e tal, e temos aqui também uma lembrança de também que nós comemoramos o aniversário dele aqui no ano passado e o ano retrasado, papapá. E hoje é mais um dia, viu, Gustavo, que nós estamos aqui para te parabenizar nesse dia especial. Graças a Deus, né, Deus, ele tem nos dado esta oportunidade, juntamente com você, podemos agradecer a ele por esta dádiva maravilhosa que é a vida, que é o dia do nosso aniversário. É isso aí, se eu estou aqui gravando hoje é porque Deus me deu essa oportunidade. Se o Gustavo chegou até hoje comigo aqui completando mais um ano de vida, é porque Deus também concedeu a ele mais esta oportunidade. Então vamos juntos agradecer a Deus por esse dia especial. Pai querido, Pai eterno, Pai louvado, te louvamos, te adoramos, te glorificamos por mais esta oportunidade de estarmos aqui, porque se eu cheguei até aqui, como eu já disse, Pai querido, é porque o Senhor nos permitiu chegar até aqui. Porque se eu não chego aqui, eu não estaria comemorando o aniversário de alguém muito especial como Gustavo, um homem, né, um irmão querido, um irmão solidário, um irmão que se comove com a vida do próximo, que está sempre aí, de coração aberto. Que o Senhor continue abençoando a vida do Gustavo, sua família, dando muita prosperidade, muita saúde, muita alegria, Pai. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito na vida dele e continuará fazendo, porque o Senhor é Deus fiel, é Deus zeloso, que cuida e que ajuda. Muito obrigado por tudo, Senhor. Bem, Gustavo, meu querido, então aqui eu desejo para você muita festa, muita alegria, muita prosperidade, que você seja um homem muito abençoado nos seus negócios, na sua casa. Que Deus abençoe você, sua família, seus filhos, a Isa, que vocês continuem aí, sempre essas pessoas maravilhosas em nossas vidas. Deus é contigo, meu amigo. Então, feliz aniversário, que tudo de bom possa acontecer na sua vida, nessa sua nova idade. Meus parabéns. Então, meus queridos amigos, hoje nesse dia especial, dia 4, né? 4 de julho é o dia do meu amigo Gustavo.
Ele não é só meu amigo não, ele é nosso amigo aqui da rádio também. E é por isso que os amigos aqui da rádio também estão felizes comigo nesse dia. Também te parabenizo, meu Gustavo. É isso aí, aqui nós tivemos um Gustavo, né? Que também recebeu os parabéns da rádio também. Se eu não me engano, foi no dia 27 de junho. E hoje, dia 4 de julho, é o dia do Gustavo Ilha. Bem, Gustavo, nesse dia especial, tem pessoas aqui que você vai lembrar delas, e pessoas que você não conhece, mas você vai lembrar que no aniversário passado elas também te parabenizaram e elas voltaram aqui para te parabenizar, né? Tem um amigo aqui, tem um cara aqui também, que são pessoas da família Dom Bosco. A minha prima, Gustavo, a Valéria, que mora aqui em Belo Horizonte, deixou para você: Gustavo, parabéns, que o Senhor continue abençoando sua vida com toda sorte, que Ele realize todos os seus sonhos. Feliz aniversário. Agora esse aqui você conhece de montão, Serginho, nosso sonoplasta da família Dom Bosco. Meus parabéns, irmão Gustavo. Felicidade para você, viu? Desejo a você muitos anos de vida, cheio de paz, alegria e prosperidade. É isso aí, Gustavo. Nossa amiga Rita Bispo do Pará. Parabéns, Gustavo. Felicidades para você. A Maria Perpétua, daqui da família Dom Bosco, nossa grande amiga. Oi, Gustavo, meus parabéns, Deus te abençoe, viu? Ricamente, toda sorte e bênção, né? Que se realize todos os seus sonhos, né? Que todos os seus planos sejam concretizados em nome de Jesus, viu? Meus parabéns, Deus o abençoe. Minha irmã Judete, Gustavo, ela mora lá em Aracruz, no Espírito Santo, deixou pra você lá, Rádio Tabê. Passando por aqui para deixar os parabéns para o Gustavo pelo seu aniversário. Feliz vida para você, Gustavo, com muita saúde. Feliz aniversário. Viu, Gustavo? A nossa amiga Grace, da família Dom Bosco. Parabéns, Gustavo. Deus te abençoe grandemente. Saúde e bênção sobre sua vida. Feliz aniversário. É nóis, menino rabugento. Oh, Gleice, isso é engraçado demais. Você acabou fazendo eu rir aqui na mensagem de Gustavo, Gleice. Aqui também nossa amiga Marilda, da família Dom Bosco. Parabéns, Gustavo. Deus te abençoe sempre em nome de Jesus. Até agora rindo da Gleice. É isso aí, meu amigo Gustavo. Eu acho que você também vai rir dessa mensagem da Gleice. Ei, Gustavo, olha quem chegou aqui agora. Oi, meu amor, passando para desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida e saúde. Um beijo carinhoso do Rafa, do Davi. Nós chamamos, viu? Gustavo, o sucesso que você quer ouvir nesse dia especial, né? A gente pede os aniversariantes para escolher aquela música que marca a sua vida, marca a sua história, marca o seu dia, marca uma data especial, marca alguma coisa na sua vida. Então, ele quer ouvir com Marcelo Marques, Eu Tenho Você. Não conheço, vamos conhecer essa canção aqui na rádio também. Eita glória, Marcelo Marques na rádio também, novidade. Rádio JB. É isso aí, gente, um abração pra vocês, continuem sintonizados dessa rádio que eu amo. Aqui só toca sucesso. Que a música não para. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Falar o que todos já conseguiam ver, mas eu demorei pra perceber. Eu estava longe, você estava perto.
te rejeitei, em troca recebi afeto. Me senti sozinho, me tornou seu filho, fez de mim sua morada e eu disse: és bem-vindo. Não me abandonou todas as vezes que eu caí. Bastou eu falar pra você me ouvir e ficar feliz. E ficar feliz. Eu estava longe, você estava perto. Eu te rejeitei, em troca recebi afeto. Me senti sozinho, me tornou seu filho, fez de mim sua morada e eu disse: és bem-vindo. Não me abandonou todas as vezes que eu caí. Bastou eu falar pra você me ouvir e ficar feliz. E ficar feliz. Não me abandonou todas as vezes que eu caí. Bastou eu falar pra você me ouvir e ficar feliz. E ficar feliz. Eu vaguei mundo afora, mas não encontrei o que tenho agora. Eu tenho você, Espírito Santo.